No restaurante em que Cláudia trabalha, a temperatura no interior do freezer é menos 9 graus Celsius e a temperatura fora do freezer é 22 graus Celsius. Qual é a diferença entre a temperatura interna e a externa do freezer? Então vamos lá, tem duas formas para você fazer isso. A forma mais fácil que demora mais e a forma mais rápida. Vamos lá. Fala para mim qual é a temperatura que está dentro do freezer. Menos 9 graus. Sim ou não? E fora? 22 graus. Até aí tudo bem? Agora olha só, ele está querendo saber o quê? A diferença. E diferença é o quê, gente? É o resultado da subtração, não é isso? Você vai tirar. E aí é que está o detalhe. Presta atenção, hein? Você sabe que lá fora está 22, sim ou não? E agora você vai tirar, ó, presta atenção, hein? Isso aqui não é o que está lá fora? Você vai pegar o 22 menos o que está dentro do freezer. E o que que está dentro do freezer? Menos 9. Olha a zebra que vai dar aqui. Tá vendo aí? Então, matematicamente, nós vamos separar esses números por parênteses. Então, vamos lá, ó, ver se eu posso fazer assim. 22 menos 9 que está no dentro do freezer. E aí, o que que você vai ter que fazer, galera? Ó, você vai ter que resolver esse menos e esse mais nos parênteses. E aí eu te pergunto, lembra que parênteses é multiplicação? Então essa regra aqui não é regra do dinheiro, é regra da multiplicação, que é a regra do Noé. Quanto que dá menos vezes menos? Mais. Então eu vou trocar esse menos e esse menos pelo mais, eliminando os parênteses. E agora sim, ó, 22 mais 9, 31. Então, tem muita gente que pega 22 menos 9 e não pode. Pode? Não pode. Você vai ter que pegar o seguinte, 22 menos 9. Tem gente que, inclusive, faz assim, ó. Não, vamos pegar aqui, vamos apagar aqui. Qual foi a resposta que deu aqui, galera? 31, guarda aí o 31. Tem gente que faz assim, ó. Um termômetro. Aqui é 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Aqui é o zero, não é? E para baixo do zero? Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 8, menos 9. Aqui não é o menos 9? Então, não é aqui que é o do freezer? Não é aqui que é fora do freezer? Tem gente que faz assim, ó. E aí ele vai fazer o seguinte: quanto que tem aqui? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Deu 31 ou não deu? Mas demora muito, não demora? Tem gente que é tão esperto que faz assim, ó. Ele conta primeiro até o zero e do zero até o número. Por quê? Porque do menos 9 para o zero, você sabe quantos pulos dá. Quanto? 9. E do zero por 22, você sabe quantos números dá. Quanto é que dá? 22. 22 mais 9 é 31. Pode ser feito também. Bah. Presta atenção aqui agora, galera. Não interessa se vocês vão fazer pelo caminho 1, ou se vocês vão fazer pelo caminho 2. O importante é fazer, concorda? Bacana é que você ficasse fera para fazer pelo caminho 2, que vai mais rápido. Mas você escolhe, porque a matemática é do seu jeito. Mas pergunta, essa foi fácil ou não foi? Então vamos para a próxima.